valor, cara. R$900. Já é outro já. Já vendi 4 depois daquele, cara. Mas tem um aqui muito filé, cara. Com controle. É, um jogo. 900, mesmo valor. Meus amigos, tranquilidade, já ouvindo na área, vai começando aí uma gameplay aí de Resident Evil 2, uma livezinha de Resident Evil 2, já tinha feito já a parte 1 do jogo lá no YouTube, tá lá no YouTube, galera, quem quiser ir lá e dar uma olhadinha, então eu vou começar posteriormente aqui. Começar com a continuação. Tinha editado aqui a descrição do vídeo. Cara, então, dá até pra me colocar o Far Cry, cara. Mas aí botar em conta offline pra tu. Tu joga offline, mas eu consigo sim. Eu coloco pra tu, pô. Vou comprar o Far Cry e vou colocar offline. Tu vai poder jogar offline Far Cry. Queria ter jogado esse jogo ontem no Halloween, mano. Eu não consegui ser feliz ontem jogando no Halloween. Porra, esses barulhos de cachorro aqui é foda, mano. Need a key card. You gotta be kidding me. Get off of me! Get
is that? Stay sharp. Lower it. FBI. Sorry. Thank you for your help. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry, that information's classified. Where are you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Hey! I'm not done talking to you! Agora eu não sei se eu vou poder, eu tenho como abrir essa porta, acho que não, né? Não tem, ela entrou por aqui, eu tenho como abrir. Eu acho que as outras lá que estão fechadas. Porra, sem munição, o jogo começa a ficar... Óculos sujo pra porra. Tela escura. Tudo trancado, tem que abrir ali, mano. Hello? Hey, I don't believe it. A real human. Hello, human. You've been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No, no, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry. I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in the station. So either we play nice and help each other out, or... Shit. It's coming. What? What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole. Hey, you need this. Just get me the fuck out of here. Oops. Oh my god. Who is that? It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me! I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Ada Wong. Cara, que doideira esse Mr. T, cara. Você vendo ele no gráfico do Play 1, cara, ele já é legal pra cacete.
né? Pra quem é da época, claro que se você for lá agora e ver, vai tá ruim, né, mano? Mas, pô, bichão, na época, pô, era sensacional, cara. Dar uma olhada aqui, cheguei. Eu não vou gastar munição com esses bichinhos. Porque eu já achei vários aí. Eu não, quer dizer, não achei nenhum. É o primeiro que eu acho aqui no jogo. Porra, tem munição ali, eu não vi, cara. Passei direto.
Não lembro se eu tenho que matar ele. Ele vai levantar que eu sei. Putz, peguei a chave. Deu pé, irmão. Eita porra. Próxima esquerda, né? Não, aqui, essa direita.
aqui. Porra, não tem espaço. Eu acho que a chave eu já usei, né? Descarro até essa chave aqui. Sacanagem. Rolo de filme. Tem que descartar a granada. Pera aí. Mas acho que aqui eu não vou ter como voltar, não. Impossível. Pegar um mapa ali que eu acho que eu não peguei um mapa, cara.
Porra, eu vou ter que voltar naquela sala lá, cara. Tô sentindo que eu tenho mais. Tem alguma coisa lá, mano. Eu deixei passar batido. Munição à toa. Bolada, mano.
É, rapaz, aí fica complicado. Eu devo ter passado, devo ter deixado alguma coisa passar batido. Alguma coisa passou batido e eu não. Fala, Márcio, beleza? Não apareceu aqui, tô comentando aqui. Tentando resolver aqui, cara. Tô perdido aqui no jogo, mano. Pô, não sei pra onde eu vou, mano. Deixei passar alguma coisa batida aqui, eu não tô lembrado do que. Né? Se eu for de repente. Ali eu sei que eu não tenho como ir, tá trancado. Tivesse como empurrar isso aqui, cara. Se aquele necrotério ele tem sequência, se é uma sequência. Ah, rapaz, aqui, pô, não tinha visto, tá vendo? Alguma coisa batida, mano.
Agora que lascou, meu irmão. Agora que vem a merda, mano. Liguei o gerador daí. Agora que... Puta que pariu. Olha lá, cachorros. O cachorro veio lá de cima, irmão. Pulou daqui, sei lá que esse cachorro arrumou, cara. A munição vai acabar. Porra, não te engana não, mano. Susto na manha. Caralho, o outro. Porra, tá cheio de cachorro aqui, né, mano? Porra, tá mal, tá amarrado, bicho. O canil também ali, mano. Olha onde eu tô, rapaz. Olha pra onde eu voltei. Na delegacia. São para mim, vou dar uma guardada que eu não tenho essa arma ainda. E agora deve ter o Mr. T aqui já, né? Son of a bitch. Yeah.
What the? Saiu, ela tá viva ainda? Uma chave de coração, uma chave de ouros. Deixa eu ver o segundo andar aqui. Ai ai, segundo andar. Primeiramente, vou desbloquear aquele cofre que está lá em cima primeiro. Esquerda 9, direita 15, esquerda 7. Oxi, esquerda 9, direita 15, esquerda 7. Só se for o outro cofre, né? Deve ser o outro cofre então. Daqui de
esquerda, nove. Esquerda, nove. Direita, 15. Esquerda, 7. É essa aqui. Oh, que maravilha! Show de bola! Puta merda, puta! Tá maluco? Vai, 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 corre, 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 filha da... Ele deu uma porrada ainda, cara. O bicho é nojentão, mano, esse bicho. Demora a matar pra cacete. Porra. Porra, show de bola. DCM. Aqui pertinho. Caramba, agora eu vou ter que gastar minhas munições de doce com aquele bicho ali, cara. De sacanagem, mano. Tô escutando só as patinhas. Ai, ai, não quero munição disso aqui agora. Não dá. Bom, parece que o zumbi tá aqui, irmão. Matei aquele bicho, aquele chato padelhão.
Show. Agora pra me voltar lá que é. Vamos pra manivela. Onde é que tinha um vão pra manivela? Pra manivela. Acho que é no macaco. No macaco hidráulico, acho que dá pra colocar aquilo ali. Não, é ali, ó. Vamos pra manivela. Tá, vamos primeiro então lá no. Lá embaixo. Aquele bicho chato já tá lá, mano. Puta de pariu. Ele aqui, ó, morto. Liberamos o 3, então tem que 103 com a faquinha. Cento e três também, quer ver? Porra, uma pochete. Dar uma salvada.
Oi, alô. Oi, meu parceiro, sou eu, amigo do Tati, tá certo pra, pra segurar pra mim até mais tarde, não vai? Isso, vou, pô. Ah, tá beleza, não, tô te ligando já pra saber se tu não tinha vendido já. Não, eu falei que vou segurar, pô. Também tem que dar tua palavra também, tô te esperando. Já é, valeu. Valeu, pessoal. Valeu. Valeu. Subida, tem descida. Vamos dar uma descida. Tá, porra, tem barulho de zumbi aqui. Bom dia, passa a situação aqui do Thiago, mas ele ainda não deu muito retorno. Provavelmente foi executado muito, está acontecendo fora. Aí eu estou dando um pouco de retorno, porque ele vai querer fazer. Ai, ai, vambora. Subi agora, né? Porra, não tem uma munição, meu parceiro. Uma munição. Aê, foi só falar. Sacada. Tem duas portas aqui. Opa. Na outra. Pô, não gosto de nada fechado assim, meu irmão. Uma almoxarifada. Olha a piochê aqui. Uma engrenagem. Puta. Opa!
Morreu aqui explorando a parada, mano. Jesus Christ! Ele não entra porque é safe house.
Ô louco, meu parceiro, ô louco, mano. Vou aproveitar para dar uma compartilhada aqui. Meu parceiro, e agora? Não lembro. Ah, é por lá mesmo que eu tenho que ir. Mano, sem dúvida é o melhor Resident Evil. Não tem o que negar. Só ele ali, velho. Eu peguei a verde, né? Peguei a chave verde, então tem que vir aqui, ó. Ah, não, não acredito, agora morro. Ah, ferramenta para usar no macaco hidráulico. Já tá aqui, mano.
pá, pra cá. Eu vou dar na sala de operações. Então eu posso voltar o caminho. Vai muito rápido, já tá lá, já. Aqui no pulo, irmão. Caralho, eu acho que ele fosse descer a escadinha. Moleque, ele pula, parceiro. Porra, tomei num susto agora, mano. Ele pula, mano. Sair daqui para outro lugar para ele. Sempre tô vindo pro lugar errado.
ver ele andando lá embaixo. Boladaço. Porra, lanterna. Engrenagem. Porra, tá de sacanagem. Tem que descer pra poder pegar a engrenagem. Que merda, mano. Tem que descer, vou ter que ir lá embaixo pra poder pegar. Só que eu vou salvar, cara, que eu vou ter que sair. Eu vou poder continuar essa live agora. Já tá aqui, mano. Uma cama muito rápido. Olha o pessoal que assistiu aí, obrigado por quem compartilhou e quem curtiu. Eu vou ter que sair, daqui a pouco a gente volta aí. Eita porra, deixa eu dar a posse aí. Quebra aí. Valeu!